Oi, gozaimasu! Estamos aqui hoje com um grande desafio, Neusma Júnior. O que nós vamos fazer hoje? Churrasco? Churrasco! Nós vamos fazer um churrasco aqui, tá aqui o Osmar Júnior aqui, a pedido do Osmar Júnior. Nós vamos fazer um churrasco aqui hoje. Né, Kaori? Só que nós estamos com um grande desafio aqui. Agora tá quente, agora tá quantos graus? Papai, Acho que tá uns 3 graus. 3 graus, agora nós vamos pôr cadeira aqui. Mas o desafio tá aqui, ó. E a mesa? Vai temperar? O desafio tá aqui, ó. Pôr fogo na churrasqueira. E a mesa? Agora nós vamos pôr mesa, pôr tudo aqui. Né? Então fica assim. Acompanha esse vídeo aí. O foguinho tá aqui, já tá em andamento. Ó. O foguinho tá em andamento aqui. E o Osmar Júnior só tá aqui na expectativa. Osmar Júnior? Tá animada? Cadê a luva? Não tá sentindo frio não, né? Aí, ó, o solzinho lá fora já tá começando a aparecer as caras. E o foguinho aqui só animado. Tá a churrasqueira, Kaori. Vai aí, Kaori. Deixa queimar a carne não, Kaori. Cata ali só de olho. Será que ela vai deixar queimar a carne? Olha aqui, Kátia. O que você tá achando do churrasco? Será que não está animado? A animação é que não vai precisar de comprar gelo, né? É. Aqui, ó. Você tira daqui, ó. Aqui, ó. Você tira daqui e coloca aqui, ó. Pra dar um choque térmico. O Kaori tá aqui, ó. Olha o jeitão dela. Tá com a bandeja aqui, esperando. A primeira dama tá aqui, ó, só ansiosa. E você?
falar. Oi, Chico.